Bruno, a gente tá com esse projeto aí em Água Branca, entendeu? Um cara vai dar um canal aí de um cigarro pra nós lá. Aí deixa eu te falar, vai fazendo contato com o irmão do Leal pra vender e pra ver a questão do tu ficar responsável pela questão do caminhoneiro e o caminhão, entendeu? Pra ir buscar. Porque lá tem 90% de chance de dar certo. Trabalhar, bora trabalhar, bora trabalhar. Os bisus estão aí. O cara aí no projeto da formiguinha aí, quando você vê uma formiga cortando uma folha longe, aí você segue ela, o que que acontece? Ela vai pra onde? Vai pro formigueiro, não vai? Hein? Hein, papai? Hã? Vocês estão me entendendo? O cara todo santo dia tá com 3 caixinhas de cigarro. Onde é que ele tá pegando? Aonde é? Hein? Ou de onde é que ele tá trazendo? Será que ele não compra 100 caixinhas, deixa guardar na casa dele e vai vendendo? Hein? 100 caixinhas vezes 6, vezes 650, 100 vezes 650 é 65 mil, né? Teve um dia que nós deixamos de pegar em 200 caixas. Não, 150 caixas, porque era pouco. Aí ficamos agora com o dedo enfiado no... Bora trabalhar, bora trabalhar, bora trabalhar! Se a cidade tá sem cigarro e esse cara não falta cigarro, hein? Ele tá pegando aonde? Será que não é bizu seguir o cara? Hein? Descobrir a casa? Ah, ele mora aqui. Ah, então vamos colar aqui de manhãzinha cedo, vamos ver pra onde ele vai. Vamos ver se ele já sai da casa dele com esse cigarro, hein? Opa, tá saindo da casa com cigarro? Opa! Será que não tem uma 100 caixinha lá? Hein? Bora trabalhar! Pelo que falou aqui, não é coisa grande para mais de 200 caixas, entendeu? Então não é caminhão grande que precisa. Não precisa de um caminhão grande. E tem esses uísque. Entra em contato com ele, pergunta se ele tem venda para os uísque falso, certo? Se tem venda, porque aí se tiver a gente cata. Entendeu? É na casa do cara. É na casa do cara aqui. A casa boa, seca elétrica, essas coisas. É na casa do cara aqui. Entendeu? Aí tava o carro dele, tava aqui na frente, um Corolla. E tinha um outro carro. E ele tem também uma estrada vermelha. Uma estrada vermelha. Ora ele e o filho dele que é dos corre junto com ele. Entendeu? Aí aqui é o seguinte que eu acho. Vim botar o mocó umas 6h30 da manhã e ficar esperando ele abrir o portão. Ele abrir na cá pra dentro. Aí Receita Federal ou Polícia Federal, algema, traz as algemas. Algema quem tiver na casa, como se tivesse preso, e vai procurar os flagrantes. Bora trabalhar, bora trabalhar. Ei, papada, bora marcar a tarde pra falar com o Genildo. Nós vamos entrar nesse negócio aí até sexta-feira. Sim, senhores. Bora decidir o carro que vai trabalhar. O Jetta tá indo monitorar lá direto, cheio de câmeras, certo? Tô indo com a minha placa. Hoje à noite eu vou lá de novo. Não tem necessidade do Bruno ir, eu vou só. O gol do Maguinho, do mesmo jeito. Bora decidir aí. Sobrou o carro do Erasmo e o carro do Bruno. Qual o carro que a gente vai meter? A gente tem também tem que ficar ligado aí, pô. No enxame, pô, entendeu? Porque para um caminhão, né? Baú, abre as portas. Aí começa a botar mercadoria. Os caras tudo encapuzado de colete pode chamar a atenção da população, cara. Entendeu? Se ligar nisso aí. Porque se fosse um local que abrisse o portão e o caminhão entrasse, aí é cheque, né? Mas aí não, né? Por causa dessa cerca, o caminhão não entra, tem que ficar fora. Aí pode dar na vista, entendeu? Sem dúvida, é pra ter alguma coisa lá pra gente entrar, viu? Vocês viram a reportagem aí do Piauí TV, onde o pessoal caíram com a carga de cigarro, arma e muito dinheiro aí. Parece que é pra Zona Sul. Alguém tá sabendo aí dessa informação? Quem são esse pessoal aí que caíram? Se tem alguma ligação? Foi em Picos, viu? Mas isso prova que a mercadoria tá entrando, que as coisas estão chegando. Se vem por Picos, por outra cidade, mas estão chegando. Então a informação pode ser verdadeira. Não, é isso que eu tô falando, pô. É isso que eu tô falando. Pode ser no caminho dele em algum lugar. Segue ele. Num lugar que ele parar, a gente dá um jeito de colocar. Aí todo dia
Num dia dá pra pegar um itinerário dele aí e verificar onde é que ele tá rodando. O negócio aqui é o seguinte, é monitorar e ver um lugar bom pra botar o GPS. Vou botar o GPS nela. Tá certo, ele tá com o GPS carregado, mas aí tem que ver um lugar pra botar. Se eu botar aqui na porta não dá certo. Esse cara é bem ele, né? Não é junto com o Alberto não, esse irmão do Leal. Irmão do Leal é junto com o Alberto, né não? Rapaz, não tem isso não, meu filho. Aquele povo ali é que manda neles o dinheiro, meu filho. Eles não querem saber se é de Ciclano ou de Beltrano, não. Eles querem o papel, entendeu? Peraí, chegou uma carrada pro Alberto. Pergunta se ele não sabe onde é o sítio dele, filho. Ei, Bruno. A informação que a gente tinha é que o Léo tava saindo hoje. E aí, confirmou mesmo? Aí pode ser que ele se também lá perto do... Lá do Timonte, confirme se esse sítio é no Maranhão. Porque o sítio que eu sei é no Maranhão e o outro sítio na região de Cabeceiras. Diz que o sítio que ele tava era aqui da região aqui, perto de Zé de Freitas. Aqui tem uma casa mesmo pra vocês virem dar uma olhada. Agora não pode jogar terra em mim não, viu? Eu não vou mexer não, depois eu vou só dar o canal. Mas não pode ter terra não. Tô de serviço, meu filho. Eu tô trabalhando. Você sabe que alguém nessa polícia tem que trabalhar, né? Ô, meu filho, deixa eu ir beber cachaça pra subir pra Zona Sul. Cheguei aí, tá de serviço. Você tá chamando o pessoal do GAECO de c****, seu soldado, manhada. Tá chamando os caras de c****, ou... o zóio noiado do cara aí. Se tu tiver achando ruim até tu, é cuzão. Imagina eles, não tô nem aí. Devo nem um pau no cu desse aí, nenhum. É um filho de rapariga desse eu dedo. Achando ruim, cabo PNC. Tu te enquadra também no meio deles aí, viu? Tu te encaixa, quer dizer. Arrombado. Trabalhar com eles. Delação premiada. É que ninguém me ajeita nesse grupo aqui. Tô sendo é desrespeitado por um moiado. Vou me juntar com eles aí. Vou dar nome... e ações de todos. Conversa, rapaz. E essa investigação dessas milícias? Assassinos profissionais em Teresina. Hein? Acho que não tá dizendo nada esse negócio de milícia. Tá dizendo nada. Esse pau no cu tão bom de investigar é um bocado de ladrão que tem aí. Roubando, traficando. E deixar os policiais de mão. Essa polícia aqui gosta muito de prender a polícia. E os vagabundos aqui riram na cabeça deles. Pois é, desse jeito, rapaz. Negócio de pica de milícia. Milícia é no Rio de Janeiro, rapaz. Aqui não existe no Piauí, não. Os policiais somos todos medrosos, tá doido? Dá pra tá querendo pegar cadeia com coisa de milícia. Agora o outro lá da Vila Concórdia é mais forte que esse daí, muito. Vou monitorar pra enxergar. Pois é bom. Bora pra cima. Aí foi o que eles pegaram de mercadoria. Deu 133,8 gramas de óleo aí. É, já é 2.000 aí. Se for calcular direitinho, vendendo a 15, acho que dá uns 2 por aí. E é porque os meninos não procuraram direito. Diz que não aqui entrou dentro da casa. Primeiro cômodo abriu a gaveta, racharam isso daí. Fora os papel e tudo. Agora o outro lá da Vila Concórdia. Só vende assim também de grama, sabe? Mas é mais forte que esse daí, do que o Ramon. Pois é, bora lá. Bora lá ver se na semana a gente dá um tapa lá. Boa tarde, meu amigo. É, o X aqui falou que quer ir lá mostrar onde é a casa, mostrar o Gil. Eu tô entrando em contato contigo pra saber se você quer ir amanhã, que a gente marca pra ir amanhã. Você vai mostrar onde é que tem o cara lá que tem as armas, a droga e o papel. Aí você quiser ir qualquer coisa em contato com o Lopinho, te mandar bem um áudio. Amanhã dá é certo, porque eu vou estar pra lá, só que só na parte da tardinha. De manhã tem a apresentação das crianças no colégio, eu vou estar empalhado até 12 horas, aí vou almoçar e vou na parte da tarde só almoçar o senhor. Aí dá certinho. Vou passar aqui pra ele aqui a informação, porque aí ele vai mostrar lá onde é a casa. A gente vê como é a casa, a gente marca o dia pra gente entrar. Porque amanhã também pra mim fica complicado.
nesse horário aí, que eu tenho uma viagem amanhã, provavelmente eu vou viajar mais 4 horas da tarde. Então vamos adiar essa viagem não. Mas aí dá pra fazer o levantamento, ver onde é, e aí a gente marca pra entrar. O cara mandou até uma foto aqui pra mim, com arma, com tudo. Beleza, beleza. Até tem um negócio lá que eu vou ver lá com a minha cunhada lá, uma casa também, de uma situação. Entendeu? E aí, amanhã eu já vou dar uma olhada por lá, alguma coisa. E aí, quem sabe seja até o mesmo lugar que ele vai mostrar pra gente. Pois é, por esse cara aqui que vai passar a informação, esse X9, é o mesmo que passou aquela lá de meu valor bom. Ele tá na área de volta. Tá meio capenga, levou uns tiros, mas tá voltando ativo. Ele vai mostrar onde é a casa. Pra fechar o negócio, foi 4 mil e o ferro que ele, o Nicolas ofereceu. Falei com o chegado aqui, que é da minha confiança, o serviço feito. Meu piloto. E o ferro aqui, pô, raspado, 24/7 Pro e tal, não sei o quê. Tem uma dificuldade pra vender. Bora fechar nos 5 mil e o ferro. Entendeu? E esse ferro aqui vai ficar pra nós fazer o próximo serviço aí que a gente tem pra fazer, entendeu? Tá pensando no ferro pra trabalhar e tal. Fica aqui pra gente. Bora fechar, cara. Tu sabe que tem nego aí que cobrou 30 mil pra fazer esse serviço. Bora fechar nesse negócio aí, 5 mil e o ferro. Não, pô, tu sabe que esse serviço aí, negada, cobra 15 mil por cabeça, pô. Tô cobrando 5 mil por cabeça. Teu ferro vale 5 com 5 aí, fecha 10, entendeu? Foi o pedido que eu fiz naquele dia. Bora fechar, pra nós resolver o problema, entendeu? E os outros a gente vê como é que a gente faz. Mas primeiro aí eu fui lá, tem uma murmurezinha. Para fechar 5 mil o ferro, a gente não conversa. Lá é como eu falo, se o terceiro tiver lá é brinde seu, entendeu? E o ferro vai servir para um outro evento teu, entendeu? Vai ficar aqui, eu só vou vender depois. A casa é essa frente do... Na frente da estrada, essa casa aqui, ó. Cerca elétrica, esse portão aqui, ó. Aí tem uma câmera lá na frente, ó. Entra aqui à esquerda. Câmera lá na frente, viu? Aí eu vou entrar aqui, entrando na rua da casa da Fran. Bem pertinho da casa da tua sogra aqui. E você vem parar, viu? Eu não sei se o cara entrou nessa casa ou se foi nessa. Que lá onde eu tava ruim pra ver. Tem uma estrada aqui, ó, mas é longe, segunda casa. Eu tava parado bem ali, ó. Tava parado aqui. Tem uma câmerazinha bem aqui na esquina. Passei por embaixo dela, onde eu tô monitorando ele. É uma,